programa de hoje. Nós estamos de volta em Campo Belo. Hoje é o Platz Bar. Vou encontrar aqui com o dono, uma figuraça, o Alberto. Vai contar um pouquinho da história aqui do bar, um pouquinho da sua vida. Só que ele ainda está atrasado, hein? Vou puxar a orelha dele. Enquanto isso, estou aqui com o Edmilson, que vai me preparar alguns drinks da casa. Não perder tempo, né, Edmilson? Opa, vamos lá. Pessoal, o que você me recomenda para abrir a noite? Temos muitos bons aí, mas vamos começar com um gin tônico. Opa! Ó, temos várias opções aí. Legal. Mas vamos fazer um maçã verde e hortelã. Vou por você. Vamos lá? Vamos lá. O gin tá na moda, né? Opa! É a moda do momento, né? Isso aí. E o que que vai, Edmilson, nesse gin? Vai duas fatias de maçã verde. Ok. É, um valinho de hortelã mais pra decoração. Tá. Dá e uma folhinha de hortelã também. Pra dar uma aromatizada. Cortadinha pra dar um aroma, o aroma dele sair, né? Aham. Então tá bom. Vamos lá. Isso, ó, tem ideia de quanto tempo tem a casa? Ó, casa tem 16 anos. Poxa, bastante tempo. Opa! Já tô na metade disso aí. É. Tá quanto tempo aqui na casa? Eu tô indo com uns 8 anos, na segunda passagem, né? Legal, legal. Ah, então o Alberto é fácil de trabalhar. Opa! É? Não tem o que falar, viu? É. Eu não conheço pessoalmente, nós falamos só por telefone, né? Pelo WhatsApp. É, como você falou no início, é uma figura. É. Mas uma figura do bem, viu? Opa, legal. Isso é bom, né? Fica mais fácil de trabalhar, né? Opa! 8 anos, é isso aí, demais. A taça é bonita, né? Essa taça do gin, ela é bem aberta. É, essa aqui. Você consegue sentir os aromas, todos os perfumes. Aí dá uma cortadinha na folha só pro aroma sair um pouquinho mais. Sair um pouquinho mais, ó. Até o aroma já subiu, ó. Bom, hoje eu te peguei, que eu sei que eu te peguei de jeito ali, porque eu sei que você não é o barman da casa. O barman, né? É o Thiago, tá de férias. Tá de férias. E o Edmilson vem aí pra ajudar um pouquinho tudo. Estamos aí, né? Se precisa, a gente dar um jeito de fazer aí. Desenrolar, né? Mas isso é bom, né? Cada um faz um pouquinho de tudo, né? É bom, viu? E outra, você sempre saber um pouco de tudo é sempre bom, né? Sim, sim, sem dúvida. Ah, vai um pouquinho de água tônica também. Água tônica. É, tem o nome do drink que já diz, né? É gin tônica. É. Isso aí. Show. Opa. Fazer um... Legal. Vamos lá, vamos provar. Pessoal. Nildo. Nildo. Ele é bem leve. É. Né? Bem suave, muito gostoso. E é bom que quem sobressai aqui é o gin. É o gin. Ele não é mascarado. Porque a tônica é polpa, né? Então vai só dar uma... Uhum. Como se diz, vai padronizar ele, né? Legal. Bom, parabéns. Obrigado. Bom, eu sei que eu vou perguntar tudo isso aí que eu vou perguntar pro Alfredo, né? Pro Alfredo, deixa ele saber que eu tô chamando ele de Alfredo, o Alberto, mas é, você fala aqui que aqui é um boteco ou é um bar? É um bar. É um bar. É um bar. E um bar de amigos, pelo jeito, né? Sim, porque a maioria dos clientes aqui a gente já conhece tudo, todos vêm praticamente toda semana, então a gente já conhece todos. Então o Alberto traz todos os amigos dele aqui, tudo. Não tem nem como você fazer nada escondido, viu? Você faz na frente dos clientes, os clientes já conhecem. E conhece vocês também. Oi, então. Tem essa de hora que o cliente está chegando ali, porque o bar é aberto para a rua, né? Tá chegando, você já sabe, poxa, aquele ali é o Paulo e ele gosta da bebida tal, tá, deixa eu pegar ali. Tem isso? Tem. Inclusive tem cliente aí que quando tá parando o carro, a gente, o barman aqui já faz a bebida deles. Quando chega na mesa, a bebida já chega junto. Ué, muita mordomia, hein? Não, isso dá um diferencial no atendimento também, né?
E eu estava olhando o cardápio, é bastante aperitivos, né? Tem. Bastante aperitivos. A linha do bar é mais, vai pro lado do aperitivo. Sim, é porque é mais, como é bar, então é mais aperitivos, tem muitos. Inclusive tem um pastelzinho aí muito bom, viu? Pastelzinho de carne e peixe. Wilson, sei que a casa tá enchendo. Opa, isso é bom, hein? E daqui a pouco você vai ter que fazer bastante drinks. Vou te pedir uma gentileza, essa porçãozinha de pastel que você me recomendou, eu vou sentar, vou esperar o Alberto lá chegar. Eu vou tomar meu drink direitinho, se quiser mandar pra lá, beleza. Tá? E vai uma outra bebida? Cara, eu sou apaixonado por caipirinha, então eu vou deixar pra você escolher uma caipirinha e mandar lá pra mesa junto com os pastelzinhos. Fechou? Você escolhe. Beleza. Então vamos fazer o seguinte. É. A gente manda primeiro o caju amido, depois... Legal. Eu tô aqui para uma experiência gastronômica, tô para beber e comer, então vou, então, vou na sua. Tá certo. Valeu, obrigado. Eu te agradeço. Pô, prazer ter você aqui. Bom, prazer é todo meu. Sejam bem-vindos. A casa é super bonita. Legal, tô feliz. É. Nós estamos aqui de frente para o jardim. Então... Aliás, isso é uma parede. E tem no site essa imagem. E teve gente que já ligou e falou, mas eu quero sentar no jardim. Não, velho, não é jardim. É muito real. É muito real. Bonito, né? Isso tem teu dedo? Então, aí a gente começou a fazer imagens... de alguns lugares significativos em viagem. Legal. Essa imagem é lá na casa da tia da minha mulher na Suíça. Mas ficou muito legal, né? Você vê cada coisa que tem um aqui, vem de um lugar, tem uma história. E... Ah, eu já fui lá, já peguei o Edmilson lá, já preparou um drink de gin, opa, já tomei, mandou uma porçãozinha de pastelzinho aqui, super seca, gostosa. Esse é o nosso carro-chefe, o pastel. Legal. Sabe, sequinho. Simplicidade. Simplicidade. Gosto bem temperadinho. Eu peguei um de carne aqui. Bom, hein? Boa, legal. Tô feliz. Beleza. Obrigado. E esse drink aqui, cara? Então, caju amigo, clássico drink. Deve ter uma história por trás dele. Então, caju amigo a gente faz com o caju em calda. É um caju em calda. Você vai mexer ele aqui. Eu tô tomando em camadas, eu não sabia se era pra mexer ou não. Você vai mexer, porque aí misturar. Ele vai misturar a calda com o suco de caju e a vodka. Tá vendo como é bom estar com o profissional? Eu tava aqui fazendo todo errado, tava tomando em camadinhas aqui. Então, pra aí fica muito doce, porque embaixo tem a calda do caju e o caju na calda. Por isso que os amigos ficam todos misturados aqui. Aí é a maneira bonita de servir, que ele tá em camada. Aí você vai misturar e é... Aí ele dá outro sabor, né? E depois, no final, você vai... O caju é para comer. Uhum. A ideia é essa. Eu aceito. Eu vou tomar um clássico, que é aquela caipirinha de limão, cravo e maracujá. Tá? Com vodka... Um pouquinho de adoçante, pô, por favor. Eu também quero essa. Opa! Vai querer? Pô, essa é a clássica da casa? É a que mais sai é de frutas vermelhas, porque a gente usa umas frutas super legais. Poxa, fresco. Só que eu gosto de uma coisa mais seca, mais cítrica. Então eu tô te indicando essa. E a gente tem 18 tipos de... De caipirinhas, mas essa é... Aqui eu gosto. E meu sono, vou recusar. Trazer. Boa. Por favor. Isso, boa. E vamos comer mais uma outra coisinha? Vamos. Vou pedir... Apesar que eu nem toquei no pastel ainda. Mas vamos pedir outro pra gente experimentar. Legal. E a história de fazer é sempre fazer uma coisa sem muita gordura. Temos... O que é legal é que são petiscos. Aqui é um bar, você tem petisco, mas a gente tem prato também. Então, se você quiser comer, tem burrata, tem massa, a gente faz um peixinho grelhado. E na placa, logo na entrada, que você serve feijoada também.
sábado, do meio-dia às 16h, é feijoada. A gente monta um buffet. Tá. E aí o cliente se serve à vontade no buffet. Legal, pra família. É muito legal. E sábado é uma festa aqui. Porque vem um monte de amigos e junta todo mundo. E nós, uma das especialidades do bar é juntar amigos. Como você tá vendo lá fora, tem um monte de gente amiga. Um bar que vem muita mulher também, só amigas mulheres. Legal. Tá? Então, você vê, outro clássico da casa é não ter televisão e não falar de futebol. Você até pode vir conversar de futebol, mas não passa futebol, não tem televisão. É um bar para você conversar. Só entre amigos. Tá? Você não é distraído por uma TV. Então, isso desde que a gente abriu, não tem televisão. Então, essa é uma... Um detalhe que encaba, né? É, nós estamos aqui iluminado com a luz de TV, mas o bar tem uma luz super íntima, mais escurinho, que vem muito casal, vem bastante casal aqui. É gostoso, torna o ambiente bem acolhedor, né? É uma pena que para televisão a gente tem que iluminar, não tem jeito, né? Tem jeito. Mas eu tenho certeza que vocês vão vir aqui no Platz, também daqui a pouco... Ele vai contar de outros restaurantes que ele tem também, que é do grupo. Opa! Né? E a gente não pode mostrar a luz ambiente, mas é fantástico, tá provado. Fica bacana, né? Fica íntimo. Sim. Então você vê, é pequeno, aqui cabem 70 pessoas, é um lugar pequenininho, comparado com outros maiores. Eu posso afirmar isso com o maior prazer, que não tem outro bar em São Paulo exatamente desse jeito. A gente não fez azulejo na metade da parede, tá, né? Então é um bar que ele tem uma personalidade diferente dos outros, tanto na comida, que tem coisas aqui que não tem em outros lugares. A gente não tem nada aqui copiado de outro bar. Legal. Então eu acho que o que é legal é assim, você vem aqui no bairro onde a gente está, que é o Campo Belo, você tem uma comida que não tem em outros bares. Por quê? Mesmo. Ô, Edmilson, nem tomei essa aqui, eu tô batendo um papo aqui, ó. Então. Vamos experimentar. E você pode fazer um mix de linguiçinha? Obrigado. Esse mix de linguiçinha, ele tem linguiça de javali. Opa! Uma linguiça. Uau. Que é feita pela Berna. Que ela tem queijo derretido dentro. Que é da família da tua esposa. Exato, que você da vai família um da minha mulher. E ela tem uma outra, são três linguiças diferentes. Então é uma coisa muito específica daqui, é bem legal. O Edmilson tinha me falado lá que eu tinha que provar esse então, prato. Então, olha que bonito o nosso drink. Vamos lá. Marcelo, saúde. Muito prazer, obrigado. A nossa amizade. Saúde a todo mundo que nos assiste. É isso aí. Chegou aí nosso... Edmilson, como nós estamos fazendo uma degustaçãozinha... Poxa, que dó. Esse aqui não, esse aqui outro. Que dó, eu não gosto disso. Mas depois, na hora que terminar o programa... Nós vamos comer pastel, claro. Deixa eu botar aqui isso. Aí é o seguinte, você estava me perguntando antes, quando a gente começou a conversar, de onde vem cada coisa que tem aqui? Tem muito detalhe. É muito rico. É muito detalhe. Então tudo começou porque eu e minha mulher sempre viajamos de moto. O prazer da gente era pegar a moto e ir até o Uruguai de moto. Pô. Ia para o Uruguai, ia para Tiradentes, em Minas Gerais. Então, se você olhar aquilo, é de Tiradentes. Tá. O outro vem do Uruguai. Aquela luminária, a bolinha, veio do Uruguai. Aí a gente foi comprando nas viagens de moto, aí mandava entregar aqui.
E foi um monte de coisas nesses 16 anos. Mas você já tinha em mente que tudo que você estava comprando, colecionando, vamos falar que colecionando. É que eu tinha coisas em casa também. Que o bar já estava aberto. O plástico já estava aberto. Sim, eu tinha muita antiguidade, objetos, coisas que a gente tinha em casa. Tá. E aí a casa vai ficando pequena para tanta tranqueirada. Por sorte a gente encontrou um bar. E aí começaram as coisas a vir para cá e nós fomos fazendo. Obrigado, meu amigo. Nós fomos fazendo essa cara que ele vai ter. Isso, todas as pessoas que vêm, que ficam amigos, que é uma da. Eu acho que uma das coisas do bar é tornar o cliente amigo. Ele se sentir em casa. E ele se sente tão em casa que ele quer colocar alguma coisa aqui da casa dele também. Que legal! Ou ele traz da casa dele, ou ele viaja e fala, olha, eu fui pra Rota 66 e eu trouxe uma placa da Rota 66. Que tal colocar aí no bar? Aí a gente coloca as coisas e vai fazendo tal. E é óbvio, tem coisa que não se encaixa no espírito do bar. Sim, sim. Aí você leva pra casa? Aí eu levo pra casa. Mas no geral, tudo se encaixa porque é um verdadeiro brinca-braque. Certo, eu não vou fazer isso com você e nem com seus clientes, nem com seus amigos, tá? Porque acho que é uma indelicadeza, assim, grande. Mas algo me chamou a atenção ali, que é uma guitarra preta que tá ali na parede. Então, aquela guitarra preta tem uma história divertida. Tem. A história é divertida porque é o seguinte, como eu peço coisas dos meus amigos também, e eu, essa é uma guitarra que o Paulo Ricardo, que é o cantor, baixista do RPM, líder da banda, que é meu amigo, me deu autografar. Então ali tem uma guitarra dele, que ele tocou em muito show do RPM, shows dele, e ele trocou por uma nova, e aí eu falei, pô, me dá a guitarra, e ele autografou e a guitarra tá colocada aqui. Eu tô te falando dela, porque assim, até no seu banheiro, masculino e feminino, é todo temático, é todo trabalhado. Então, é tudo pensado. O teto do banheiro tem uma foto de uma mulher. Mas não fala. Não vou fala falar quem é. Vocês vão vir daqui, vamos ver. Né? Então, no teto do banheiro tem uma foto, a luminária é a foto de uma mulher. No banheiro masculino. Minha esposa não vou deixar no banheiro feminino, não. Aí a gente troca de vez em quando. Legal. Quando abrimos isso, era o Brad Pitt que ficava no banheiro. Tá. Agora é um outro, que a mulherada também gosta de ver. Então é divertido, porque você entra no banheiro, tá aí os espelhos, lógico. De repente você olha, tem um Brad Pitt. E no banheiro dos homens tem uma outra mulher muito divertida, que você legal, vê pelo espelho. Isso é legal, eu curti muito. E você vê que no banheiro das mulheres tem só vidros de perfume. É muito legal. Né? Mas peraí, vamos parar aqui? Pronto, eu não vou contar porque tudo. Porque eu não tô aguentando esse Vai, cheiro aqui. Experimenta. Qual que é a de javali? Javali é essa mais vermelhinha aqui. Aí tem a Nuremberg, que é essa, okay. E tem a com queijo, que ela vem com queijo dentro. Todos os embutidos que a gente tem aqui, os legal. Frios e tudo, são fabricação da Berna. Perfeito. Tá? Só essa linguiçinha de javali, que é uma pessoa que só faz um espanhol, que é a Pirineus, que vende pra gente. Específico dele. O resto, os frios, tudo da Berna. Vocês que assistiram o programa do Florinda, fica aqui do lado, tá germinado aqui, ó, tá Anticos, que também pertence ao grupo, a Cristina, né, tomamos um vinho gostoso. Nossa, ela fez uma aula riquíssima, vamos lá pra Suíça. Foi, né? Meu, fantástico, fantástico. E ela comentou um pouquinho do frigorífico, vamos falar frigorífico, o que eu posso falar? Da família. É, o Berna. Berna. E tem muito. Nós provamos ali uma tábua de frios deles, é fantástico. É muito legal, muito bom. Mas vou provar qual que é a de javali. Experimenta. Essa aqui. Ah. Aí, experimenta, ela é muito boa. Bom, né? É bom. Uau. E aqui as mostardas também são da Berna. Legal. As duas mostardas. Uma mostarda escura e mostarda forte. Também fabricado por lá. Uau.
Lógico que a gente está falando aqui de javali, uma carne de caça. Exato. Tem todo um controle, tem toda uma preocupação, tem todo um registro, tem tudo. Claro, isso. Tudo tem o CIF, tudo tem documentação. É bom isso aqui. É bom. Bom, né? Dá pra comer sem nada, sem um nada. E é isso que eu tava também te falando. A gente vai criando os pratos, vai mudando, mas tem coisas que a gente não pode tirar, porque o cliente exige. Então, tem gente que chega e fala, tem algo novo? Tem, mas tem as coisas antigas, porque são o que marcam um lugar. Legal. Tá? Tem coisas que marcam um lugar. É, e esse é um deles. Tem um salsichão branco, que é o salsichão Bratwurst, que é feito com carne de vitela. Então ele é pouco gorduroso, leve, muito leve. A gente faz grelhado. Esse mesmo salsichão branco, que é o Bratwurst, que é uma linguiça grelhada, branca, a gente faz com um molho de pimenta e curry. Uau. E serve com batata frita. Uau. Que é o Currywurst, que é típico de Berlim. Um prato típico de Berlim, só a gente faz em São Paulo. Meu, fantástico. É muito bom. Uma viagem. Vou mandar fazer um depois pra vocês experimentarem. Legal. Depois que acabar o programa. Exatamente. Aí você vai experimentar. Aí eu falo pra vocês. Aquele garoto ali, o câmera, ele vai se divertir. Nosso diretor, ele vai gostar então? É bom. Vai. Muito legal. Olha, assim, eu quando eu entrei aqui no Platz, eu fiquei maravilhado com esse cenário rico, riquíssimo em detalhes. Até foi uma da que a gente entrou, até comentei da guitarra que me chamou a atenção. Lógico, eu sabia, eu já tinha conversado que é do Paulo Ricardo e tal, mas não desmerecendo nenhuma outra, porque eu sei assim, sabe, tem um aviãozinho ali que é feito de lata. Você tem um quadro ali que é compre ouro, você tem uma plaquinha de Portugal, você tem, sabe, um soldadinho, um carrinho de ferro. Deve ser uma coleção, eu acredito que deve ser uma coleção pessoal sua, da época que você vai me contar daqui a pouco, que você era da área. Você vai me contar que veio vindo e você conseguiu juntar tudo isso aqui. Esse é um bar com a cara das coisinhas da gente. Das minha mulher, Mônica, a Cristina, que é a irmã da Sim. Mônica. Nós, eu tô casado há 42 anos com a Mônica. Graças então a eu Deus. Conheço a Cristina desde menina. E a gente foi fazendo essas coisas todas juntos. Legal. E o restaurante Florina surgiu através das meninas e da mãe. Para explicar como faz os produtos, ela te falou. Lá veio o primeiro. Florina tem 23 anos hoje, em 2018. O Platz, 16. E o Malba, que é o nosso restaurante de carnes. Aproveitando esse momento, vou dar uma dica do nosso restaurante. Só se você me convidar para ir um dia gravar lá. Quando quiser. E conta do Malba. O Malba é um restaurante de grelhados com uma parrilha argentina. Eu vou muito para Buenos Aires, que é a minha cidade do coração. Eu vou muito, tenho amigos, tenho várias pessoas. E quando a gente pensou em montar uma Alba, o Campo Belo não tinha nenhum restaurante de grelhados. Uhum. E a gente montou esse restaurante de grelhados. Legal. Então, pertinho a gente, daqui? Aqui ao lado. É bom, porque a gente vai tudo a pé. Ótimo. E o Campo Belo está cada dia se tornando um bairro mais gastronômico. Opa, ótimo. Né? E com todo o charme requinte de ser um bairro residencial, não Sim. tem aquela pegada de uma Vila Madalena, aquela loucura, não tem nada. É bem tranquilo. Não, as pessoas se conhecem. O cliente que vai lá no Florina, que vem aqui no Platz, que vai no Malba, eles se conhecem. Nós nos conhecemos. Aos domingos o Malba é uma festa. Porque o Florina abre para o almoço domingo. O Platz é fechado.
E o Malba abre. Então o cliente sai daqui e vai para lá. É muito bom. É muito bom. Você tem essa troca. Muito bom. Aqui. Então a gente tem um restaurante de grelhados, que a gente tem peixe, opa, tem carne, as carnes argentinas, com os cortes argentinos. Uhum. E a gente está montando tudo isso e está divertido. Está bem legal. Lá 3 anos, aqui 26 e aqui 16. Está gatinha. Lá é uma criança. É uma criancinha. Começou o home video no Brasil, eu trabalhava numa revista, foi a segunda revista de vídeo do Brasil. A primeira chamou Video News, a segunda chamava-se Video Business. Eu trabalhava, eu era diretor de uma revista que chamava Iris Foto, que era uma revista só de fotografia. Eu trabalhava lá, eu era o diretor de arte da revista, eu que desenhava a revista, escolhia os fotógrafos e tal. Quando surgiu o vídeo no Brasil, que era aquela legenda que ninguém conseguia ler, aí começaram as empresas a vir para o Brasil e a editora montou uma revista de vídeo. O vídeo cresceu, eu montei uma agência que atendia o mercado de vídeo. Pegou. E foi aquele momento que eu explodi o mercado de vídeo. E aí eu montei uma empresa que só cuidava disso. E você falou que montou aqui, o escritório era Primeiro foi na minha casa, em Valinho. Ela andou para todo lado até que acabou aqui. Ficamos aqui uns 10 anos. E aqui era a minha agência. Só que aí entrou o computador foi diminuindo as coisas, não tinha mais que prancheta, nada disso, foi ficando pequeno. Então, aquilo que ocupava muito espaço acabou ocupando nada. Sim. Com o computador a gente foi pegado e fazia tudo no computador. Lógico. Aí sobrou espaço aqui. O que fazer com esse espaço? E aí o Florina tinha muito cliente que ia embora, poxa, porque ele é sempre lotado no inverno. Uhum. Aí a gente pensou, pô, por que não fazer um bar? Ótimo. E aí a gente tem o cliente que sai de lá e veio pra cá. E foi isso que aconteceu. Fantástico. Ficou muito bom. Sacada, né? E aí, as coisas estão aí para as pessoas pegarem. E você vê como as coisas mudam. O mercado publicitário hoje está muito mais difícil do que era. Não tem a dúvida. Eu acabei sendo dono de bar, publicitário. E eu defino publicitário com uma frase que o publicitário, eles vão ficar bravos comigo. Fale. Mas é o conhecimento de publicitário é como uma pizza. É largo e pouco profundo. Os publicitários vão querer me matar, mas é divertido. Se você está falando, porque você sabe disso. Então pronto. Olha lá, meus fãs. Olha lá, meus fãs. Meu, não tem preço.